valuable player of the Men's World Club Championships 2016 here in Betin. What a year he has had. Just brilliant. Absolutely spectacular from William. Vai pro saque do William de novo. Mais um bom saque do William. Mais um bom saque do William. Ricardinho buscou. O bloqueio abriu. Entrou ali o Felipe no meio. William controlou a dimensão. Que levantamento espetacular! Uma bola de tempo de manchete, amigo. Bola de tempo de manchete. É o mago. Dá uma olhada. Essa bola vai cair. Olha o que fez o